Good afternoon, good evening. What time is it? Que horas são? Que horas é que você está vendo esse vídeo? Tudo bem com vocês? Ah, muito bem. Então, olha só. A gente está estudando sobre coisas que nós gostamos e coisas que nós não gostamos de fazer. Right? Ok? É isso? Então, vamos continuar estudando isso, mas agora a gente vai, olha, praticar. Como é que nós vamos praticar? A nossa aula vai ser a seguinte. Open your books. Abram seus livros na página 461. Lá do livro de inglês. A última matéria do livro. Matéria que é azul escura. Tá bom? Procurou o livro? Achou? Não pode arrancar a página, muito cuidado aí para segurar o livro. Vocês sabem que tem que tratar com carinho o livro. Vamos lá? Olha, na atividade passada a gente fez essa daqui, né? Coisas que nós gostamos, like, e coisas que don't like, não gostamos. Dentre as coisas que a gente gosta, são coisas que a gente usa para passar o tempo, né? I like watch a movie, eu gosto de ver filmes, read a book, ler um livro. I like to my cell phone, like Hyla, igual a Hyla, né? I like my cell phone, mais ou menos, na verdade. E também gosto de conversar com as pessoas quando eu posso. Então, às vezes eu ligo para amigos, falo com meus pais, essas coisas. E coisas que eu não gosto, olha, por exemplo, eu poderia falar que eu não gosto de ficar muito tempo no computador. I don't like computer because I'm feeling pain. Eu me sinto com dor. Às vezes fico com dorzinha na costa e tal, então é uma coisa que eu não gosto. Então, vamos continuar, né? Vocês me mandaram já as coisas que vocês gostam, que não gostam. E quem não mandou, eu ainda estou esperando. Só para deixar um recado, tá? Faltou o seu nome no meu caderno. Tô brincando. E daí a gente vai partindo pra aula. I like, I don't like. Repeat. I like, I don't like. I like chocolate. I like soccer. I like, deixa eu ver aqui mais, I like book, coisas que eu gosto. I don't like eat pizza, isso é mentira, eu gosto sim. Olha só, aqui na nossa atividade, nós temos os dois coleguinhas que eles estão conversando aqui, vocês estão vendo? E aí o rapazinho fala assim, do you like soccer? E o que é soccer? Soccer é o futebol, aquele nosso futebol aqui brasileiro de chutar com o pé. E o meninozinho aqui que tá com um moletom pergunta pro outro. E olha só a blusa que ele está usando. Ele está usando uma blusa do Brasil. E aí ele fala assim, no, I don't. Como ele não gosta de futebol, ele tá com a blusa do Brasil. Estranho, né? Por isso que o rapaz perguntou se ele gostava de futebol. Mas ele diz assim, no, I don't. Do you like video games? Ele pergunta pro outro amigo dele e ele responde, yes, I do. Vocês perceberam uma palavra nova que eles usaram aqui? Pra gente perguntar, se eu perguntar pra Sofia, do you like soccer? Ela vai dizer, no, I don't. Mas se eu perguntar pro João Vitor, do you like soccer? Ele vai dizer, yes, I do, né? E depois ele ainda vai me perguntar, do you like videogame? Porque ele gosta de videogame, porque ele fez a atividade. E aí eu vou dizer, yes, I do. Ou, no, I'm not, I don't. Quando a gente fala de o que a gente gosta e o que não gosta, a gente usa essa palavrinha que tá aqui. O do, tá bom? Do you like? Você gosta? E aqui, ó, nós temos um quadro que tem várias coisas. Você, do you like soccer? Você vai respondendo aí, a gente tem que treinar, tá? Eu vou falando, vocês fingem que é Dora Aventureira.
Mas você, e vocês respondem. Igual quando ela gritava assim: crianças, me ajudem, falem jump. E aí a gente gritava: jump. Vocês vão fazer assim agora aí na casa de vocês. Ok? Do you like soccer? Yes or no? Se você gosta, você fala yes, I like. Se você não gosta, você vai falar no, I don't. Do you like books? Do you like dolls? Vocês lembram que é dolls, né? A gente acabou de estudar dolls aqui na página, essa página aqui, ó. Do you like chocolate? Do you like ice cream? Do you like computer games? Jogos no computador? Do you like cars? Do you like school? Vou até fazer assim pra ver se eu escuto. Do you like TV? E aí? Vocês treinaram? Pois eu, deixa que eu vou pegar vocês, eu vou já falar pra vocês mandarem um áudio pra mim. Olha aqui os modelos da nossa atividade, prestem atenção. Activity 3. Nós vamos write, escrever e praticar. O modelo está aqui. Do you like chocolate? Yes, I do. Do you like soccer? No, I don't. Está bem aqui, ó. Tá vendo o modelo que eu tô bem aqui? Deixa eu botar para aparecer direitinho. Aqui, prontinho. Tá aqui, ó. Viu? E aí, vocês vão responder. São letra A, B, C, D, E. Cinco questões. E se eu mostrar muito de perto, vocês podem ver a resposta. Mas são respostas assim, super fáceis, né? Você gosta de. Aí, bem aqui do lado, tá dizendo o que é pra escrever. Tem entre parênteses. Você gosta, a primeira. Você gosta de ice cream? Aí você tem que responder yes or not, entendeu? Resposta pessoal, igual como a gente ensaiou aqui no modelo, ok? Será que você consegue? Mas, se você consegue, eu sei que muitos conseguem. Mas se você não conseguir, você vai ligar, você vai mandar um áudio, agendar um horário pra gente falar por videochamada ou se necessário. Eu tenho um diazinho que eu posso ainda dar uma ajuda lá na escola, tá bom? Então, this is our class. Essa é a nossa aula. Espero que vocês consigam compreender bastante. Na nossa próxima aula também será de praticar, ok? See you on next class. Bye bye!